você quer ser um samurai? Eu vivia num lado ruim da cidade, cheio de cachorros maus. Todo mundo implicava comigo. Eu pensei que se eu fosse um samurai, tudo isso ia mudar. Você precisa de um mentor. Talvez algum ex-grande samurai que esteja falido e que, de repente, também possa se dar bem com isso. Mas onde é que eu vou encontrar um? O quê? Sai fora daqui! Quem fez isso? É você! Não acredite em tudo que lê. Você queria ser um samurai. É divertido, né? Vai pegar ele. Volta logo pra lá. Minha nossa. Esse lance de samurai tem que dar certo. Essa é a filmagem do meu treinamento, não é? Não esquece de cair de... pé. A gente tem que tirar aquela cidade do mapa. Envie um tweet pra reunir as tropas. Quem diria que um exército do mal ia comer tanto feijão? Porcalhada de cachorrada tá rolando aqui. O lendário cão guerreiro. É hora de acabar com isso. Isso aí vai longe.